É muito forte esse Ronaldo, viu? Verdade, se cochilar ali é um perigo, hein? I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the... Bahia, sai da falta, tentou, pintou o gol do Bahia! Tá lá! Cabeça pra frente, fez a parede por ali, a bola vai sobrando com o Marcelo, a batida pro gol! Gol do Bahia! Ronaldo! Boa bola pro Borel, dominou na direita, bom cruzamento, viajou, olha o toque de cabeça! Gol do Bahia! Num belo lançamento, camisa 7, Ronaldo. Vamos até 50. Cruzamento para a grande área, a zaga vacilou, sobrou no chute. Olha o vacilo! Olha o gol do Bahia! Cação, ganhou, invadiu a área, pé canhoto no cruzamento! Ronaldo, camisa 9 na marca! Domínio de bola do Gabriel Rato, olhou para a área novamente, vai no capricho, levantamento na marca penal, olha o domínio, olha o gol de empate! Gol! Mata no peito, coloca redonda no gramado, devolveu, Gabriel no cruzamento, vem forte, olha o toque de cabeça! Gol! Coxa direita, então não sei quem tá pior ali, se é o André ou se é o Lucas. Cruzamento na área, Ronaldo de cabeça! Gol! Vai tentar o chute em cima do Braga. Agora o lançamento, vai chegando o time do São Caetano! Gol! Cobrada a falta pelo Di Maria no segundo pau. A bola passou por todo mundo. Do outro lado, o Lucas aproveitou o cruzamento, é gol! Os dois zagueiros já estão, escanteio cobrado, bola a meia altura, facilitou o corte, a tentativa, a batida! Tinhas no Campeonato Brasileiro para não sofrer no final. Ronaldo, mete boa bola, capixaba, não dominou legal, capixaba. No time do Bahia, vem Daverson, tentou o passe pro Dudu, a sobra é do Bahia, é do Ronaldo, que acabou de entrar, e sangue novo, tá com o tanque cheio, Ronaldo, roda a liga, se mexe pelo meio, Ronaldo prendeu, contra o Daniel. O Matheus Bahia, limpou, cruzou, olha a chance do Bahia, Ronaldo, Luiz Otávio afasta. E aí vem o Ronaldo, limpa e limpa muito bem. Avança bem o time do Bahia, bola para Rodriguinho, do outro lado Rodallega. Ronaldo abre para Nino Paraíba. Otávio. Vem ali o Gilberto na recuperação. Ronaldo foi pro chão, deu vantagem o Rafael Claus. Gilberto dá uma casquinha, Reber se atrapalha. Vem a disputa com o Ronaldo, recupera. Ricardo Silva manda para frente, Ponte. Olha o Ronaldo, dominou, pôs no peito. Tá no chão a bola. Disputa, ganha. Bota do outro lado, Nino. Conte, antecipa bem. Ronaldo já domina, faz a abertura. Olha o Gilberto, a passagem. Bola esticada no Ronaldo.
dominou a marcação, apertou, ele briga pela sobra, valeu a insistência. Bola cheia. Marcinho. Ponto pro Guto, hein? Danilo, outra aposta do Guto, vai fazendo defesas importantes. O Ronaldo chegou com o Nicão queria falta. Será que vamos ficar no 0-0 mesmo? Ronaldo, falta nele. A ação é forte, é dura em cima dele. Tem que jogar para trás, é o espaço que sobra, a bola foi curta. A recuperação do Ronaldo. Aí o Cuca já quer pressão. Up here, we're free, bound only by frozen memories. Lost in time, racing all these broken dreams tonight. And we'll Bahia, esticou, colocou na frente, olha o Ronaldo, o goleiro tá fora, tá sem goleiro, Ronaldo preparou, tocou no meio, olha o Bahia de novo chegando, tá marcado, é pena. Tentou dominar, a bola escorregou no Cássio Ortega. Sobra no Salgueiro de novo. Abre um pouquinho. Já chega protegendo o Ronaldo ali. Se dá bobeira, o pau chegou tirando a defensiva do Bahia. Ronaldo, Moreilândia com ele. Chega tirando, vai pro chão. Ronaldo, é falta, é falta. Toda a equipe abre mais uma vez com o lateral esquerdo. Cazumba tenta o passe com o Diones. Toma a frente dele o Ronaldo. O Bahia consegue... I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulated. Bola pro Ronaldo, ele contra o Cezinha. Saiu bem Ronaldo, mandou pro Marcelo. A jogada é boa, Marcelo. Hein? So they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Brinquedo lança, descarrega a bola para o campo inimigo, domina Ronaldo, toca atrás com Ramon. Afastou a defesa, Caio Melo recupera Ronaldo. Borel pediu na direita, ele preferiu o Luiz Felipe.